24 meses, o Sr. Presidente da CML vem pela segunda vez às instalações desportivas do Atlético de Portugal. Isto para nós é um sinal de mudança nas relações do município com os clubes da cidade, ditos pequenos, mas enormes no trabalho que desenvolvem em prol do desporto e da formação cívica dos cidadãos. A inauguração da piscina e estabelecimento do contrato de programa com o Atlético de Portugal é uma prenda de aniversário antecipado. Uma das prioridades que tínhamos definido para este mandato de 2 anos era pôr a funcionar obras ou equipamentos que estavam paralisados. Esta obra é uma obra de grande importância. É uma obra de grande importância para a freguesia de Alcântara e é uma obra de grande importância para a cidade de Lisboa. E a primeira palavra que aqui queria deixar é naturalmente para os meus antecessores que tornaram possível este equipamento existir. Mas este equipamento não estaria hoje a começar a funcionar se não fosse a disponibilidade que o Atlético de Portugal teve para assumir a gestão e a exploração deste equipamento. E este equipamento nada servia construído de portas fechadas. É a partir de hoje que este equipamento começa a estar ao serviço da população. Nós tínhamos um conjunto de piscinas na cidade de Lisboa que estavam na mesma circunstância que esta piscina do Alvito. Era o que acontecia, por exemplo, não muito longe daqui, com a piscina do bairro da Boa Vista. E o desafio que foi colocado a um conjunto de entidades era o de assumirem a gestão e o apoio, com o apoio da Câmara Municipal, para a gestão e exploração deste equipamento. E é por isso que uma das nossas linhas fundamentais de atuação é esta parceria com o movimento associativo. De forma a que juntos, entre aquilo que é o que nós podemos fazer no município, com aquilo que os outros podem fazer na sociedade civil, todos podemos ter uma cidade mais viva e com melhores condições para todos viverem na cidade de Lisboa.